Thank you.
Thank you.
Thank you.
Aqui é só um jogo, Sumaré, sem violência. Não, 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 não
Thank you.
Mas é bom colocar a mão na cabeça para fazer as pessoas se ontem. Próximo. Água gelada, gente. Príncipe!
Vai, Cota!
Renato. Não vem na minha, deve estar tá sacando a fé. Ai, que bagulho da Thank you.
paixão. Aqui é emoção e dor.